Pessoal, deixa um like, se inscreve no canal, mas o mais importante, deixa um comentário pra gente poder se ver, pra gente poder conversar. Isso pra mim é muito importante, eu leio todos os comentários do YouTube. Então, por favor, deixa um comentário, isso é mais importante que o engajamento. Tamo junto, viu? Performance vídeo de Xia Wolf, música que tem sido promovida pelo AV nesse comeback. Comeback muito prestigiado, pois foi o primeiro win da carreira do AV. Muito bacana. O que tem é foda, é brincadeira. Caralho, vem, vem no falsete. Tema tava viciado nesse álbum ainda. Oh, maneirinho nessa enésima ouvida que eu tô tendo agora. Falei sobre ter ouvido esse álbum do AV na academia, né? Ouvi fora da live. E sobre o quanto que eu não me apeguei a ele tanto quanto o último, né? O John Mayus. Já tinha ouvido essa música bastante, porque eles estão promovendo, mas dessa vez me pegou. Maneiro, filho. Caralho, caralho. A voz dele é muito foda, mano. Esse falsetezinho que ele mete, não sei se é um falsete. Ufa. Legal. Só faltou o win-win nesse comeback, né? A win eles tiveram, mas faltou o win-win. Rapaziada, deixa um like, se inscreve no canal. Esse micro momento ajuda a gente, assim, muito, pô. Por favor, dá aquela moral.